flores, coisas lindas do meu coração. Então, gente, eu venho trazer esse vídeo para vocês da Bianca Galisteu, essa belezura que tá aí atrás, né? Como vocês podem ver, maravilhosa, gente. Olha, quem conheceu a Bianquinha, assim, eu desde logo conheci ela como Bianca, né? A gente não era amiga e tudo, mas eu sabia dela. Sabia, vi ela algumas vezes sim, cheguei a ver a Bianca. Então, falar da Bianca Galisteu, gente, é falar de uma pessoa que realmente era boa, sim. Ela sempre tava com um sorriso de orelha a orelha, né? As meninas gostavam muito da Bianca, porque a Bianca não era babadeira. Isso sim, a Bianca batia a porta mesmo. Nossa, quando chegava a Bianca não tinha pra ninguém. Claro. A Mona era bonita. E isso despertava muito despeito, inveja em muitas, né? Porque sempre foi aquela concorrência, né, gente? Sempre foi aquela concorrência. Quando você é muito bonita, elas já gritavam. Ah, eu vou fazer uma dish na sua cara. Ai, aqui não, é viado. Ai, não sei o que. Você sabe? Aquelas típicas, né? Babadeira, despeitadas, né? Que não faz nem pro café, né? Então elas via as outras bonitinhas que batia a porta, tudo, né? Ia por ela, né? Ia, claro que ia por elas, né? Esse mundinho nosso é bem podre. Vamos, e eu conheço todas da minha época, todas praticamente. E falar da Bianca Galisteu é falar de uma pessoa que realmente ela não... Quando ela via que existia persuasão, existia violência, existia... Ela cascava fora, ela não queria nem saber de babado, não. Não, a Bianca não queria saber de babado, né? Uma pessoa bastante inteligente, excelentíssima maquiadora. Nossa! As maquiagens que faz a Bianca Galisteu, gente, é realmente de parar tudo. É como a René de Viurmont, que também foi cabeleireira e maquiadora do Colonial, grande amiga de Getúlio. Então, que eu tenho que trazer outro vídeo da René também, que a René é maravilhosa. Olha, a Bianca Galisteu, pessoal, ela fazia os PG dela, né? Aí, quando ela via que a coisa esquentava, esquentava... Gente, olha... O babado era tão forte na minha época, tão forte, porque, claro, foi assim, da época dos 80 ainda assim, aos 90. Então, o babado era tão forte, aí, tão forte, a Bianca decidiu retirar-se. Ah, já disse, eu não posso mais com tudo isso. Gente, maravilhosa, maravilhosa, sabe? Maravilhosa. Eu não tenho nada que falar de ruim da Bianca, porque a Bianca era muito querida no meio, né? Eu falo era, gente, porque agora vem a segunda parte da Bianca, tá? Então, a Bianca foi uma excelentíssima mona, uma mona maravilhosa. Eu não vi nenhum babado dela, as meninas não me contaram nenhum babado. Ao contrário, as meninas que me conhecem, que são amigas, que a gente tem em comum, falaram coisa boa da Bianca, e não falaram coisa ruim não, né? Claro, ela se defendia, claro que a Bianca, como ela se defendia? Cascando fora, como eu, né? Ela, sabe? Mas muitas babadeiras que punham os olhos na Bianca não se atreviam. Por quê? Porque a Bianca era amiga de Roberta Close. A Bianca era amiga de muitas também babadeiras. Como eu também era amiga de Roberta, amiga de muitas babadeiras também. Então, é aquela coisa da Carla, Carlinha, que elas conheciam como Thelma, né? Então, não, essa daí... Essa daí, não vamos mexer com ela não, né? Mas aquela coisa, né, gente? É como eu sempre expliquei, né, pessoal? Eu sempre fui pra conhecer todas elas, pra enturmar, como a Roberta falava, enturmava, mas tinha umas que eu não quis enturmar, como a Andréia, como outras que eu não quis, gente, não quis. Por que não? Porque esse tipo de gente não gostava. Não gostava porque eram mafiosas, eram ruins e faziam coisas erradas. Coisas erradas como, por exemplo, tirar a vida de pessoas, né? Aí eu me refiro a coisa errada, né? E roubo essas coisas tudo, né? E não dava não, né, gente? Pra mim não dava não. Então eu buscava sempre me apartar. E falar da Bianquinha Galisteu é falar de uma pessoa boa, sim. Uma pessoa que realmente estava no meio também. E... É só coisa doce que tem que falar dessa mulher que minhas amigas me contaram, né? Também, né? Porque a Bianca é aquela coisa, inclusive eu conversei com ela, tá? Bianca Galisteu, o que que ela fez? Ela viu que esse meio era muito pesado, né? A gente tinha muito peso, ela levou muitos desgostos também, né? Ela ficou bastante triste, com muita desilusão, com muitas monas também, né? Inclusive, eu tive conversando com ela, claro. Eu tive conversando com ela no Instagram.
Ela decidiu destransicionar a Bianquinha, né, gente? Então ela retirou tudo, ela retirou as próteses, ela retirou tudo, né? Retirou tudo. E hoje é uma pessoa linda e maravilhosa, maravilhoso, né? Se chama Altair Freire, um excelente cabeleireiro maquiador. Tive a oportunidade de conversar com ele. Faz uns dois meses que eu conversei com Altair, que era Bianca, né? Então, numa correria tremenda, né, coitado? Sempre pra lá e pra cá, atende a domicílio. Um excelente cabeleireiro, recomendo, porque tem aí no Instagram dele, né, do Altair, né, que era Bianca, os penteados que ele faz, aquelas coisas lindas. Que artista, gente, artista. Agora, por que destransicionou a Bianca ao Altair? Isso é coisa dele, né? Deles. Eu falo deles porque era ela e agora é ele, né? Então são coisas muito íntimas, muito particular. Mas eu acredito que o meio foi tão pesado, que já tem umas que já não quer saber nada, destransiciona, já abandona o meio. Tem umas que vivem camuflada, outras que vivem no esquecimento, outras que estão, sabe, que não querem saber absolutamente, porque nosso meio, gente, é pesado de verdade. É um meio muito pesado. Então agora é Altair Freire, atende a domicílio, é uma pessoa maravilhosa. Eu tive conversando com ele agora, né? Vai vir a Madrid, né? Vai vir de passeio a Madrid, tudo isso, né? Vamos ver. Quando venha, eu vou entrevistá-lo e tudo, né? Porque sigue sendo lindo. Porque pra mim é um gato. É um gato. Quando eu olhei assim, falei, nossa, que rapaz lindo, né? Era linda quando era Bianca e é lindo agora como é o Altair, né? Porque eu acho ele muito bonito, né? Uma fisionomia bonita. Ele é bonito. O rapaz é bonito, né? Ele ficou bonito. Mesmo destransicionado, ele ficou lindo também. Ele já era linda e ficou lindo igual, né? Então eu acho e acredito que ele saiu desse meio porque já, ela saiu desse meio porque é confuso, né? Falar ele e ela porque, claro, saiu da transição, destransicionou, então é complicado, né, gente? Mas é o que eu falei, né? Eu acredito que o meio era tão pesado pra Bianca, que ela se desilusionou muito, né? Com pessoas que ela incluso nem imaginava que era babadeira, né? Que fazia babado, bafou, né? Então eu acho que ela viu muita coisa errada aí e pulou fora. Falou, isso não dá mais, eu não aguento mais esse sofrimento. Eu vou destransicionar, vou passar desapercebida e é isso, sabe? E é o que eu falei, sabe? Um excelentíssimo maquiador e cabeleireiro, sabe? Atende a domicílio. A última vez que eu falei com o Altair, com a Bianca, tava dentro de um táxi correndo pra atender uma cliente, né? As clientes todas felizes com ele, né? É o que eu falei, repito, eu recomendo. Por quê? Porque é um excelente cabeleireiro, né? E falar do Altair, falar da Bianca, é falar que ambas pessoas foram maravilhosas, gente. Não tenho nada. Tem monas que falaram coisas absurdas, coisas aí. Falei, não. Não, não vou de jeito nenhum falar essas coisas da Bianca, né? Mas eu às vezes tomo assim como se fosse despeito, né? Então eu falo, não, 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 não. Isso é porque você tem raiva dela, por isso que você tá falando isso, né? Então, nada. É o que eu sei, o que eu conheci, né? Conheci. Pouco que eu conheci, pessoa maravilhosa, pessoa que sempre estava na dela, fazia seus PG e tudo, foi para vários lugares, viajou para vários lugares, depois disse, se acabou, não aguento mais, vou destransicionar, retirou tudo, né, e ficou bonito, né, então ficou lindo, né, ficou lindo, porque eu acho o Altair muito lindo, um beijo, um cheiro para você, Altair. E é uma pessoa excelente, de um enorme coração, tem como muita cautividade, é uma pessoa que tem muito carisma, né? Quando eu tava conversando com ele no Instagram, eu vi muita carisma no Altair, né? Eu vi que é uma excelente, sabe de muitos babados também, claro que sabe, claro que sabe. E ele sabe, né? Ele sabe, incluso da Bonita, né? Ele sabe babados da Bonita. E é aquela coisa, né? Falar da Bianquinha e falar do Altair, que são as mesmas pessoas,
Graças a Deus, o Altair está bastante bem, né? Ah, que era a Bianca, está bastante bem hoje, né? Com seus clientes, com a sua vidinha, com suas coisinhas. E quando vier aqui para Madrid, tomamos um café, a gente vai conversar, vou levar ele para conhecer Madrid também, que é uma excelentíssima pessoa. E é isso, pessoal, que eu tinha que falar da Bianca Galisteu, essa maravilhosa que muitas conheceram também. Eu vou mostrar mais uma vez a foto da Bianquinha com a Roberta Close, como vocês estão vendo aí. E, gente, realmente, a Bianca era boa pessoa, tá? Eu não tenho nada que falar em contra da Bianca. Aliás, eu nunca falo nada em contra. Eu conto o que eu sei, o que eu vivi, o que eu presenciei. A minha experiência, as meninas também me ajudando com muitas coisas que eu não vi e elas viram e me contam, não? Minhas amigas, que a gente tem em comum com todas elas, né? Então é isso, meus bombones. Falar da Bianquinha é falar de uma pessoa maravilhosa que hoje é Altair Freire e os dois lindos, não deixaram de ser bonito. Ela linda, preciosa, uma princesa. Ele, guapíssimo, lindo, um príncipe. Então, olha, é unir o útil com o agradável, né? Então, é isso, meus bombones. Beijo, cheiro pra todos vocês. E já venho com vídeo de outra também. Mua!